estamos em Canaã. Lugar que meu pai e a minha mãe nasceram. É terra de Amate. Chegamos, Sarai. Chegamos. Senhor Abrão, ali! Deve ser um exército cananita. São muitos! Vamos mesmo enfrentar esse exército. Não sei. Não tem como a gente vencer. Tem. A terra já tem dono. É melhor fugir, tio. Se ficarmos, vai ser o nosso fim. Vamos embora. Que lugar bonito. A gente está mesmo precisando recuperar as nossas forças. São tantos carvalhos, né? Parece até que alguém plantou de propósito, um do lado do outro. Minhas terras. Meu nome é Abrão e conduzo essa caravana. Então, Abrão, pegue a sua gente e suma daqui. Somos amoritas e não queremos cananitas em nossas terras. Não somos cananitas. Viemos de Ur e paramos aqui apenas para descansar. Ur? Mesmo? Isso. Vivemos 2 anos em um vilarejo que se chama Arã. E viemos para nos estabelecer em Canaã. Senhor... Manri. Meu nome é Manri e esses são meus irmãos. Skol e Aner. Senhor Manri, não somos inimigos. Estou disposto a pagar pela estadia. Pegue um animal do meu rebanho. Precisamos acampar aqui por alguns dias. É só o que peço. Esses carvalhos são uma beleza. Dão uma sombra incrível durante o dia. Foram plantados por gerações e gerações pela minha família. Por que plantaram carvalhos que dão míseras bolotas ao invés de cultivarem grãos? Porque as sombras deixam as tendas menos quentes, acabam protegendo os animais e assim temos mais comida. Além disso, é uma árvore que verga, mas não quebra. O nosso avô sempre dizia, o carvalho sofre com a tempestade, o seu tronco fica torto, mas as suas raízes ficam cada vez mais firmes. Raízes firmes. É exatamente isso que estamos procurando. Ah, viramos uma família sem raízes, com andarilhos. Em breve, nós vamos encontrar nossa terra e fincar raízes profundas, como as dos carvalhos. Não tenho dúvida disso. Deus me chamou por esse motivo. O Deus de Ur, Nana, Marduk. O Criador. Esse eu não conheço. É que ele não tem cara, não tem nome. Vai ver por isso. Deus não precisa disso. Só a gente, Ayla. Bom, eu quero agradecer a hospitalidade, a refeição, mas já anoiteceu. Precisamos ir. Aproveitem a sua estadia. Obrigado por nos receber em suas terras, mãe. Muito obrigado.